I'm stronger than you know. I have to let you go. No one's ever turned you over. No one's tried to ever let you down. Beautiful girl, bless your heart. I got a disease deep inside me, makes me feel uneasy, baby. I can't live without you. Tell me, what am I supposed to do about it? Keep your distance from me. Don't pay no attention to me. I got a disease. E aí, professora? Recuperado da aula de natação? Bom, como você pode ver, eu tô inteiraça, né? É. Tô pronto pra pegar vocês na sala de aula. Aí, professora. Professora, belo mergulho, hein? Dá pra ir pras Olimpíadas, professora. É. Aí, galerinha, minha bomba, é o seguinte, a professora Santana aqui é sagrada, certo? Então quem mexeu com ela vai ter que se ver comigo depois. Gostou disso, professor? Ah, eu adorei! Eu me senti assim, a princesa adormecida, resgatada pelo seu príncipe encantado. Nossa, mas com todo respeito, professora, assim você tá me paquerando. Eu já tô comprometido com a professora. Ei, bom dia! Olá. Qual é a piada? Eu quero rir também. Ah, que bom te encontrar. Eu queria muito conversar com você. Bom, eu... queria me desculpar pelo... Não, professora, imagina. A senhora não tem que se desculpar de nada. Só quero que a senhora fique bem. Todos nós precisamos muito da senhora. Bom dia, minha filha. Dormiu bem lá na casa da Marcinha? Você tem alguma dúvida? Vê se me esquece, tá? Eu não queria que nada daquilo tivesse acontecido. Eu realmente me excedi. Eu prometo que não vai acontecer mais. Na sua casa, isso nunca mais vai acontecer. Professora, é uma honra ser sua aluna. Ter você na minha casa. É muito gentil da sua parte. Eu fiquei com mais carinho. E aí, vamos pra nossa aula de geografia? Vamos, né? Bom, eu acho que já vai tocar o sinal. Ó, eu não disse. Vamos lá. Quem desenhou quer fazer o favor de apagar? Vai cortar a surpresa, Fred! Apaga sim, Fred! Paulinha, parece que fizeram uma homenagem à senhora ao seu show na piscina da casa da Marcinha. Para com isso. Pode deixar, vai sentar. Se eu causei algum constrangimento para quem estava naquela festa, eu peço desculpas, assim como eu já fiz para a dona da casa. Eu realmente pensei de passei um pouco do meu limite. Mas eu estava muito feliz. Só isso. Era um dia de folga, as pessoas podiam dançar, brincar, se divertir, e foi o que eu fiz. Se alguém se ofendeu, se constrangeu, eu realmente peço desculpas. Quem disse que eu quero viajar?
estudar depois do vestibular? Ninguém disse. Simplesmente resolvemos. Seu pai e eu. Não, você resolveu, né? Porque meu pai nem se meteu na minha vida, mas ele se mete. Mas é porque ele não se mete na sua vida, Clara, que você está do jeito que está. Não, eu tô do jeito que eu tô por causa de você, não por causa dele. Alguém tem que pôr um freio em você, Clara. Não pode fazer o que quer. Eu não faço aquilo que eu quero, mãe. Se eu fizesse, eu não estaria morando de novo com vocês. Oi, Clara. Você fez o trabalho de história? Fiz. Por quê? É porque eu estudei a noite toda, daí eu fiz, só que eu esqueci em casa. Eu tava procurando alguém que também não trouxesse trabalho pra me fazer companhia. Desculpa o mau jeito. Tchau. Tchau. Mãe, eu não quero mais que você me traga nem venha me buscar na escola como se eu fosse uma criança. Você pode não querer, Clara, mas ou vem e volta comigo, ou sai da escola. Cadê aquele meu carro que você me prometeu? Veremos se você merece. Mãe, por que você precisa implicar comigo 24 horas, hein? Porque eu amo você, Clara. Porque meu dever é impedir que você se perca. Ou que você continue se perdendo. Meu Deus do céu, mãe. Olha, eu não fumo, eu não bebo, eu não me drogo como milhares de outras meninas fazem da minha idade. Mas desvio sexual é uma droga também. Que vicia, que corrompe. E que acaba fatalmente levando a promiscuidade e as outras drogas. Sabe que você merecia uma filha perdida de verdade? Sabe que caísse pelas ruas drogada? Pra você sentir a diferença. Abre essa porta, mãe. Abre essa porta, mãe. Deixando louca, Clara. Desce. Desce rápido antes que eu faça mesmo uma besteira. Desce, Clara. Tenho pena do meu pai, sabia? Desce, desce, desce! Você tá bem? Não é só ela. Um mundo de gente me percebe, me entende. Já soube que a sogra quase que te mata? Ai, que fruta! Para com isso, Clara! Segura, Valmira! Quem você pensa que é, menina? Você tá pensando o quê? Que eu sou saco de pancada? Acostumou a bater na minha cara agora? Eu vou bater! Vou bater quantas vezes for preciso e você ficar cuidando da minha vida, tá? Você é imoral! Imoral? Imoral é você que maltrata seu pai na frente de toda a escola! Você não sabe o que você tá falando, garota! Para, Clara! Ai, gente, segura! Para, Clara! Antes de falar de mim, você não se compara a mim, tá ouvindo? Para com isso, gente! O que, que é isso? As duas pra secretária agora! Uma de cada vez! Vamos, gente, chega! Pra aula! Quem começou essa bagunça? Ora, Rosinha, elas vivem se estranhando. Não tem uma culpada. Ela se provoca o tempo todo. Olha, eu não quero defender a minha filha, não, mas ela anda dormindo mal, anda nervosa. A Paulinha já passou da medida há muito tempo, Osvaldo. A Helena tá por aqui com ela. Ela é bolsista. Devia pensar melhor, mais do que a outra, antes de entrar numa briga. Pois é, Rosinha, eu tenho conversado isso com ela, mas o que... Eu não sei, é que ela provoca, Osvaldo. A Clara tem sangue quente e dá o troco. Elas acabam se engalfinhando, vem dois moleques de rua. Eu vou suspender as duas. Quem sabe assim elas aprendem. Meu Deus. Osvaldo,
As duas têm culpa, tá certo? Mas a Paulinha tá abusando, Oswaldo. Ah, ela tá abusando. Olha, eu tenho falado com isso com você há muito tempo, hein? A febre foi embora. Pronto. Voou. Acabou mesmo, Natália? 35,9 um pouquinho. Não chega nem a 36, Fernanda. A hora que eu tirei tava com 38. É, pois é, mas agora não tem mais nada. Minha filha, a mãe veio correndo, correndo. Você dá cada susto na mamãe que eu não sei como que eu não morro do coração. Essa menina tem é mimo demais, isso sim. Todo mundo trata ela como se fosse uma princesa. Até os vizinhos, até o porteiro. Ô mãe, dá um tempo. Vai dar uma voltinha pro Copacabana, que o dia tá lindo pra passear. Não liga não, filho. Você era igualzinha. Vivia choramingando pelos cantos. Um dia eu te peguei de jeito, te dei uma coça daquelas, pronto. Acabou, ficou boa no instante. É disso que essa menina tá precisando, ó. Umas boas palmadas pra prender. Natália, quanto é que eu te devo, hein? Deixa pra lá, Fernanda. Eu estava em casa à toa mesmo, hoje eu não tenho hospital. E depois fica valendo como uma visita de vizinhos. Não se preocupe. Sin aire, como quisiera poder vivir sin agua. Então fica marcado para quarta-feira às 5 da tarde. É, qualquer problema eu ligo e aviso. Uhum, não, não, à tarde ela não tem escola. Tudo bem, outro para você. Tchau. Clara, olha pra mim. Presta atenção. Marquei o médico pra você. Que médico? Psicanalista. Que psicanalista, mãe? Que história é essa agora? Conversei com a minha irmã sobre aquele assunto. Como médica, ela sabe bem dessas coisas. Conseguiu pra você uma consulta num dos melhores psicanalistas do Rio de Janeiro. Acha que você deve conversar com ele sobre esse seu problema. Mas que problema, mãe? Quem é que disse que eu aqui tenho algum problema? Claro, você tem um problema. Pode ser grave. Pode ser irreversível, caso você não faça alguma coisa imediatamente. Não procure ajuda. Sei lá, pode ser caso de hormônio, de alguma mudança também. A mudança da adolescência para a idade adulta. Mas escuta aqui, eu não vou em psicanalista nenhum. Eu já fiz análise, me encheu. Não me adiantou de nada. Você fez análise com uma mulher, Clara, que eu nem conhecia, nem sabia se era boa. Mas esse aí é homem, que é muito melhor que mulher pra entender desse seu problema. E esse vem muitíssimo bem recomendado. Ô mãe, sai do meu quarto, por favor. Tá, me deixa sozinha. Só um pouco. Poxa, eu tô aqui numa boa e você entra pra falar essas coisas. Mãe, quem precisa de um psicanalista aqui é você. Você que tá cheia de problemas, não sou eu. Olha aqui, Clara. Eu vou marcar novamente uma reunião na escola com a Helena. Porque essas brigas que você tá tendo lá, já me contaram, são sempre por causa dessa sua amiguinha. A escola inteira já tá sabendo do caso. Mãe, a escola inteira já sabe disso há muito tempo. Você descobriu o quê? Hoje? Ai, eu fico até com vergonha de te buscar na escola, Clara. Eu acho que todas as mães estão me olhando, comentando. Tá, pois então não vá mais me buscar. Tá? Eu já te pedi tantas vezes, mãe. Dá licença. Eu preciso descansar, por favor, mãe. Tá diferente mesmo. Pra melhor ou pra pior? Tá diferente. Com jeito de... De? E mulher. Mulher independente assim como a Luciana? Ah, Marina, tava demorando, né? Onde é que ela tá? Na casa da Helena. Não vai começar a falar sobre isso, né? Não, não vou. Mas não vou mesmo, de... Sabe que eu descobri que eu realmente não quero viver assim? Pra te provar que eu tô falando a verdade, inclusive eu vou puxar meu carro pra nos poupar do constrangimento desse possível encontro. Você sabe que você vai se arrepender, né? Vai se arrepender muito. Vai me pedir de joelho pra voltar pra você.
E nesse dia, você vai descobrir que é tarde demais. Gente, oi. Indo. Vim me despedir. Ah. Tchau. Tchau, querida. Obrigada, viu? Carlota, minha avó, vou pegar uma carona com você, tá? Assim a gente aproveita pra conversar sobre os fotógrafos que você vai me apresentar. Ô, Di, vamos fazer um repeteco daquele almoço? Foi muito bom. Claro. Tá. Visitinha de médico, gente. Eu tenho que correr. Eu vou aproveitar e vou marcar com a Carlota o dia do nosso ensaio, tá? Tá legal. Mas você mal chegou, já tá indo embora. Ai, Lorena, eu tô podre. Eu bati perna o dia inteiro. Eu tô precisando dar uma descansada. Tá bom, querida. Beijo pra todo mundo. Vai com Deus. Tchau, Lorena. Adorei. Tchau, tchau. Obrigada, viu? Tchau, Lorena. Então vamos sentar. Deixa eu pegar mais um copinho de vinho. Não, pra você, mim, não. Não, porque não. Tem um show ainda. Vou. Ai, ai. Expedito, pega mais champanhe pra mim, amorzinho. Dá um beijo. Hoje é dia dos parabéns, né? É. É dia de parabéns. É um grande, grande Expedito. Ah, tem certeza que não quer ir mesmo, Helena? Tenho. Bom, então deixa eu ir que eu vou pro hotel com o papai. Papai tá aí? Ah, mãe, deixa eu ir lá. Não, senhor. Não, senhor. O jantar já tá na mesa e já passou da sua hora. Hum? Ah, você não deixa eu fazer nada que eu quero. Lucas, deixa pra uma outra vez, tá? Deixa. Pode deixar que eu vou te ligar qualquer dia desses. Eu vou convidar eu, você. Vamos fazer um programão com o papai. O que você acha? Você só promete. Meu amor, eu tô jurando. Eu juro. Só quero ver. Aguarde, Everais, pequenino. Cadê meu beijo, meu abraço apertado? Isso! Beijo, pequenino. Tchau, Lucas. Tchau. Helena, sabe que mesmo com todo o frio, Petrópolis te fez muito bem? É? Pra você ver, como é bom de vez em quando sair assim um pouco da rotina, né? É verdade. Bom, deixa eu ir. Ah, tá. Dá um beijo no pessoal lá, tá bom? Tá bom. Tchau, Luquinhas! Tchau! Pia disso. E aí, minha filha? A Helena não quis vir, não? Não. Pediu mil desculpas. Disse que depois vem pra te dar um beijo, Expedito. Tá tudo bem. E tá tudo bem com ela? Nossa, com uma cara ótima. Como há muito tempo eu não via. Minha filha, então vamos embora? Vamos que já está na minha hora. Ah, vocês vamos. Também? Vou ficar aqui sozinha, sem ninguém na festa? É verdade, você sabe que eu tenho show ainda pela frente, né? É verdade, né? Meu amor. Obrigada tchau. Por você ter vindo, viu? Obrigado você. Pela então. Delicadeza pra prestigiar o nosso amor. Tchau, amor. Tchau, querida. Obrigada a você também. Dá um beijão no César. Vai frente. Vamos nessa. Pedido mais uma vez, parabéns, hein? Parabéns mesmo. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau. E a vidinha? Onde é que ela tá? Ai, a gente percebe que a Marina faz de tudo pra chamar a sua atenção, Di. Essa história ainda não acabou, eu garanto. É, toda história pode recomeçar e eu não fecho nunca a porta pra ninguém. Pra mulher, você quer dizer, né, Diogo? Principalmente. Uhum. Posso entrar? E? Os irmãos trocando confidências. Que engraçado, a gente tava falando em você. Em mim o quê? Sobre histórias de amor que podem recomeçar. Eu, hein? Brincadeira dele, Lu. Brincadeira. A gente tá falando da Marina. Ah, sim, da Marina, claro. Bom, Marina pode, né? Aliás, eu não diria nem que é recomeçar, eu diria continuar, porque vocês foram feitos um pro outro. Bom, Vidinha, vim aqui pra te dar um beijo, tá, minha flor? Beijão. Quer um grande beijinho, não? Tá bom. Não. Ai, tchau. Eu odeio ouvir não. Quero um amor maior. Um amor maior que eu. Quero um obrigado, Ana. Se for o Cláudio, eu não tô, mãe. Eu já sei, filha. Você diz isso toda vez que o telefone toca. Mas fica numa ansiedade. Alô? Ah. É a Paulinha. Tá. Tá aqui. Você quer falar com ele?
Eu? Ah, tá bom. Você quer que eu dê o recado? Tá legal. Um beijo, boa noite. É a Paulinha? Avisando que vai dormir na casa da Marcinha. Agora todo dia é isso. Parece que essa menina não tem casa. O que, que a família da Marcinha não vai pensar? É, Oswaldo. Essa sua filha não tem mais jeito, não. Gente, tô cansada de me deitar. Benção, pai. Que abençoe. Tchau, lindinha. Boa noite. Mas é claro que o sol vai voltar amanhã. Mais uma vez eu sei. Escuridão já vi pior. Não sabe amar. Tem gente enganando a gente. Veja a nossa vida como está. Mas eu sei que um dia a gente aprende. Se você quiser alguém em quem confia, confie em si mesmo. Quem acredita sempre alcança. Ninguém em casa. Por que isso agora, Gracinha? Ah, é que a sua mãe, você sabe. Agora que eu tô aqui no quarto de empregada, eu não quero criar problemas. Eu sei que seus pais não chegaram ainda. Ai, eu não sabia que você tava aqui. Ah, deixa de besteira. Quer que eu faça um sanduíche pra você? Não, eu só vim pegar um copo d'água, obrigado. Bom, vou te deixar à vontade, então. Para com isso, Gracinha. Para de se comportar como se eu estivesse te tratando de maneira diferente. Eu já disse que eu não concordo com essa parada de você ter saído do outro quarto. Não vejo motivo nenhum pra isso. Ah, eu sei que se dependesse de você, isso não teria acontecido. Mas é sua mãe, você sabe como ela é. O que, que eu posso fazer? Brigar com ela? Ah, eu usava aquele quarto porque ela deixou, ela me ofereceu. Mas agora ela mandou eu sair e eu tenho que sair. Não posso questionar, não tenho esse direito. O quarto é dela, a casa é dela. O que, que você resolveu da sua vida? Eu tava disposta a fazer o aborto. Mas meus pais não deixaram. Minha mãe disse que se eu fizer isso, ela nunca vai me perdoar. Eu também não dou força nenhuma. Nunca que eu ia pedir pra você fazer isso. Ai, mas seja como for, eu vou sumir. Pra onde? Eu não sei, Cláudia. Pra bem longe daqui. Nem você nem sua mãe vão precisar se preocupar comigo. Não me compara, minha mãe, por favor. Se eu resolver ter esse filho que tá aqui, eu vou ter ele bem longe. Eu acho melhor que você não conheça essa criança. É melhor que ela não saiba quem é o pai. As coisas não precisam ser assim, Gracinha. Não tem outro jeito, Cláudia.
Eu não quero que meu filho seja ignorado, maltratado por ninguém. Não, você sabe que eu nunca ia fazer isso. Mas sua mãe sim. É por isso que eu vou sumir. Mas pode deixar que quando ele estiver maior, eu conto que o pai dele é um cara muito bacana. Eu vou deitar. Boa noite. Boa noite. Mas me diz uma coisa. Você partiu mesmo pra cima do sujeito? É, ele deu em cima da minha mulher, ué. É. Naquela época, o nosso namoro tava só começando. E tinha aquele sujeito que não saía de perto. Então, um dia, eu acertei a conta no braço, velho. Engraçado. Você não tem cara de ser um homem violento. E não sou. Violento? Eu? Não. Mas ele mexeu com ela, desrespeitou. Eu não posso permitir que uma pessoa, uma mulher que esteja comigo, seja desrespeitada. E esse presente aqui que você me deu? Você ia dar pra sua mulher e você deu pra mim. Você quer saber se eu tô separado, é isso? Uhum. Não que eu seja ciumenta, né? Desculpa. Brincadeirinha. Você é uma gracinha, sabia? Mas eu tenho como norma não falar de uma mulher pra outra. Por uma razão muito simples. Para que todas se sintam únicas, insubstituíveis, mais importante que todas as outras. Assim eu vou acreditar que você é um dos últimos românticos. Isso. Sou. Muito romântico. É realmente uma raça em extinção. Ou você conhece muitos rapazes que sejam assim, românticos pra valer? Românticos pra valer? Ah, tenho... Não. Também não. Ah, não sei. Acho que eu tive um namorado que de vez em quando me mandava flores pra mim, entendeu? As outras, nada. E você não gosta de ser bem tratada? Hã? Cortejada, presenteada. Protegida. Claro. Toda mulher gosta disso. Então. Acho que eu sei do que as mulheres gostam. Será? Isso você me conta depois. Agora me fala de você. Solteira. Sem namorado. Esperando o príncipe encantado. Ouviu o que eu disse? Tá tudo bem? Tá tudo bem. Tá tudo bem. Acho que bebemos demais, né? Você deve estar cansado, melhor irmão. Não! Não! Fica comigo. Quem disse que eu tô cansado? Não! Eu tô hipnotizado pra você. Encantado. Sobre a lua, vem cá. É verão e essa noite eu tô. Peraí, espera um pouquinho. Peraí, ele foi. Que é, meu anjo? Algum problema? Adoro mulheres precavidas. Vê que luar, quanta luz. Hoje o céu tá tão lindo.